Olha só que legal. Então, essa plataforma, que é a plataforma Quiz, ela permite criar questionários, gamificando, né, o Marcelo? E vamos pegar um exemplo prático aqui? Vamos, essa vou plataforma colocar... deixa, assim, faz dinamismo na atividade. Tá. Pessoal, é um game que a gente está fazendo agora, em homenagem ao seu Walter, eu deixei em espanhol, dá para fazer em várias linguagens. Vocês precisam responder aí, valendo. Tá, eu vou interpretar aqui. Qual a imagem que representa o educador de informática? Respondam aí no chat, quem está ao vivo aí no YouTube. Responda aqui, ó. Olha só, tá vendo que tem um temporizador aí, ó. Tá acabando o tempo. Vocês precisam responder. Qual a imagem representa o educador de informática? Ninguém respondeu ainda, Marcelo. Acho que você vai ter que responder, hein? Será que é você? Se é Ivone, sou eu. Oh. Olha lá, então tem uma pontuação, né? É claro que isso aqui a gente fez de um exemplo, tá? É, brincando. Vamos ver se o pessoal lá do interno do campo está ciente aí do quem que é a nossa cantora oficial nos happy hours que a gente faz lá, enfim, lá no camp. Tem quatro imagens aqui. Ah, eu tenho que... a Cris da informática, Valquíria da recrutamento e seleção, Sandra, nossa assistente social, e Luciana, que trabalha com a gente na recepção. Qual é a resposta? Será só responder Sandra? a primeira, Marcelo. Vamos ver, agora a gente já está no segundo quiz aqui. Ninguém está participando, Marcelo. O pessoal está com vergonha, pessoal, será? Vamos lá. Aí, vocês. Valder. Vamos Aê, lá. Aê, a Juliana turninho. Falou a Luciana. Vamos ver se é verdade. Olha, a resposta certa. Calma, que a gente não vai fazer um quiz extenso. Tem mais dois quizzes aqui. É só para mostrar para vocês um pouco dessa interação que a gente tem com o jovem. Programa de aprendizagem com duração de 3 meses totalmente gratuito. Eita, parece que a gente já falou sobre isso, né? Será que é o programa Maturar, é o programa Transformação, o programa Aprendiz Apresenta ou o programa Jovem Aprendiz? Quem arriscaria aí? Olha o tempo. Olha o tempo. Vamos acelerar, vai, Marcelo. É programa Transformação, né? Falamos isso aí. Vamos. E olha só que legal, pessoal, no final... Eita, tem mais uma! Apareceu a Juliana. Juliana, quem é o gerente administrativo do Campo Caxingui? Apareceu a imagem da Dona Artemisa, a imagem da Márcia. A Márcia está camuflada aí com a sua máscara. A Juliana, e apareceu seu um rapaz Walter. Aqui. Será que é ele? Vamos clicar para ver se é ele. Uau, 100%. Oh. Olha que maravilha.